esse implemento que nós trouxemos aqui esse ano para a Agrishow é um implemento que a gente utiliza para gotejamento subterrâneo em grãos. Né? Soja, milho, feijão, algodão também lá no Mato Grosso. E qual que é a nossa grande inovação e proposta aqui para o nosso produtor? Né? É a harmonização de sistemas. É vender uma área irrigada para o produtor. Então hoje, os sistemas convencionais de irrigação para grãos, que são os pivôs, né? Ele acaba deixando o que a gente chama de corner, ou a popular calcinha que o produtor fala, né? Então eu não consigo irrigar 100% da área. Então o gotejamento vem para complementar essa área e tornar ela 100% irrigada. Então o produtor ele tem 100% da área dele agricultável dentro da área com irrigação. Né? Além dos benefícios da irrigação que a gente já conhece também, de poder fazer uma fertirrigação, aplicar produtos químicos, biológicos também via sistema de irrigação. Então, com isso, facilita muito a logística da fazenda, onde o produtor ele pode plantar toda a área ao mesmo tempo, com irrigação harmonizada, pivô e gotejamento, colher toda a área ao mesmo tempo, fazer os tratos culturais, como pulverizações, etc. Então, assim, é algo muito legal aí que a gente trouxe de inovação para o produtor e que já temos, inclusive, vários projetos espalhados aí nas principais regiões produtoras de grão do Brasil.